Oi, gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão? Tô bem, graças a Deus. Acabei de chegar da academia, descabelada. Agora são 7 horas da manhã. Gente do céu, não é fácil, não, né? Não é fácil ser fitness. Ontem eu fiz uma consulta com um nutricionista. Eu ganhei 1,80 kg de massa magra e perdi 700 e pouquinha grama de gordura. Tô muito feliz, gente. Falta aí um longo processo, né? Até eu alcançar o meu objetivo. Mas vamos que vamos. O negócio é não desistir, gente. A constância, né? Que uma hora a gente chega lá, em nome de Jesus. Olha isso aqui, gente. Estou varrendo a minha escada. Lavei ela ontem, hein? Olha só. Você vê. Tanto sujeira que já tem. Aí eu vou dar uma varridinha aqui e vou lavar ali embaixo. Estão aí, né? É vocês que ficam soltando muito pelo. Começar o meu almoço aqui, gente, ó. Triturei alho e cebola. Hoje eu vou fazer um estrogonofe de carne de boi. Eu vou fritar aqui para poder fazer a nossa carne. Minutinhos depois, ó, nossa carne está aqui cozida. Essa carne aqui, gente, ela é fraldinha. Pensa numa carne gostosa e que cozinha rápido. Muito bom.
E aí agora, ó, aqui não tem mais água, a água secou toda, né? Vou colocar o creme de leite. E aqui em casa a gente gosta do estrogonofe com bastante caldinho, né? Aí eu gosto de colocar bastante creme de leite. Porque assim, eu acho que o mais gostoso do estrogonofe é o caldo. Tem um temperinho verde fresquinho na minha geladeira. Eu não congelei, tá, gente? Tá na geladeira mesmo. Só que a minha geladeira ela é tão potente que ela tá até fazendo pedrinha de gelo já, ó. Minha saladinha aqui, ó, vou temperar só com sal mesmo e limão. Pessoal, se eu contar, vocês não acreditam, então vou mostrar. Teve um sorteio numa farmácia aqui da Rede Nova, Farmácia Marina. Essa farmácia é do meu cunhado Braulio e minha irmã Gabi, que são namorados, né? Minha irmã Gabi trabalha lá com ele. Gente, teve um sorteio de uns produtos da Bioestratos pra cabelo, né? E adivinha quem ganhou? Eu mesma. Gente, eu nunca ganhei nada na vida. E eu ganhei, gente, olha aqui. Não acredito, velho. Tô tão feliz, eu vou abrir e mostrar pra vocês o que que veio aqui nessa cesta. Coloquei vocês aí no meu sofá, porque eu vou abrir a cesta. A cesta não, né, que tá embalado num negócio de presente. Começando por esta bolsa, pequenininha, mas tão fofinha. Já tem uma nova bolsa pra colocar os meus crochê que eu tô fazendo, gente. Olha só que legal. Ela é rosa. Nossa, e tá super cheirosa. Ela é rosa, brilhosa, olha. Muito bonitinha. Gente, eu tô tão feliz, eu nunca ganhei nada. E vocês aqui, gente? E vocês, tão feliz que eu ganhei? Tão feliz? Ó, veio um shampoo e um condicionador de mel. Que negócio cheiroso. Aí veio um condicionador anti-caspa. Aí o Renan já viu e falou assim: ah, esse aqui é meu, amor. Ele vai usar, ó. Essa máscara aqui de hidratação. Jarabundi. Nome esquisito, é Jaborandi, Alecrim, Quilaia, vitaminas A, B e E. Ajuda no crescimento saudável do cabelo. Deixa eu sentir o cheiro. Cheiroso, nosso Deus, maravilhoso. Ó, gente, isso aqui vai durar pra mim uns 6 meses, sério. E veio também um monte de amostra grátis. Muitos mesmo, muitos. Olha isso aqui. Gente, eu tô muito chique. Isso daqui, tratamento intensivo. Ó, polímeros de algas, condicionamento imediato. Gente, mas veio muita amostrinha, muita. Olha isso aqui. Feliz da vida, né, gente? Esse aqui de mel eu nunca tinha visto no mercado. Eu já usei Bioestratos um bom tempo. Eu gostava de usar aquele de coco, óleo de coco. Deixa eu sentir o cheiro. Nossa, gente, que delícia. Esse daqui é de mel, chia e colágeno. Tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo. Muito agradecida a Deus por este presente. Ai, gente, tô criando coragem pra conseguir passar pano aqui nessa casa. Porque, sério, eu tô muito desanimada. Hoje é aquele dia que eu tô só o desânimo. Mas, né, a casa tá com o chão sujo. E aí eu quero lavar o meu banheiro e passar pano na casa toda. Não vou tirar pó, não vou organizar nada. Eu só vou passar pano mesmo e lavar o banheiro. Porque se eu for deixar pra tirar pó, limpar o chão, sabe como que é? Vira uma faxina e aí eu fico, acabo demorando muito. Então bora lá lavar o banheiro e limpar esse chão, porque quando eu fizer isso, a casa vai ficar uma bênção, super em ordem. Eu vi uma dica, gente, que pra tirar as manchinhas do box, olha só como é que tá isso aqui tudo, ó, é gordura, né, que vai juntando no dia a dia. Aí eu vi uma dica pra fazer uma misturinha que eu vou mostrar pra vocês. Aí você coloca água, um pouquinho de detergente,
E aí você vem, ó, com vinagre de álcool mesmo. E coloca assim, uma quantidade pouquinha mesmo. E passa no box e deixa uns 2 minutinhos. Aqui no chão eu vou colocar a minha misturinha que eu sempre gosto para lavar o banheiro, gente, que é a coisa mais simples do mundo, água sanitária e detergente de coco. Aí eu vou jogar no chão, esfregar e deixar de molho alguns minutos. É, gente, dá certo, viu? Olha só, não tem gordura nenhuma no meu box. Tá vendo? Saiu tudinho com o vinagre. Só tem que tirar um pouquinho desse sabão que ainda tem aqui no meio, né? Esse meio aqui sempre suja muito. Aí eu passei a buchinha com cuidado, agora tem que tirar o sabão. Aí, pra finalizar aqui, pro box ficar bem limpinho, a gente vem com um paninho assim, ó, de microfibra, desses que não soltam pelinho, sabe? E aí a gente seca o box todo, porque na dica que eu vi, a mulher falava assim que o que faz o box ficar manchado é quando o sol, ele bate nessas gotinhas de água que fica. E é verdade, né? E como a janela do banheiro fica bem aqui dentro do box, acho que todo banheiro é assim, né? Tá manchando demais o meu box, gente. Acabou de entregar umas coisinhas que eu pedi lá, gente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Coisas que tava faltando aqui em casa, que a gente sempre tá usando, sabe, no dia a dia. Comprei um trigo, um pacote de amendoim com casca, uma tapioca, uma canela em pó, um extrato de tomate elefante, 2 creme de leite, um leite moça, uma água com gás, ketchup, gente, esse ketchup aqui da marca Anchieta, o bichinho é bom, tá? Nossa, uma delícia. O picante, então, nem se fala. Aí um vinagre de álcool, um leite, papel toalha, um amaciante P, desse azulzinho que eu tô gostando muito de usar, e 2 águas sanitárias de 1 litro. Eu compro 2 porque uma fica lá no banheiro e a outra fica aqui debaixo do tanque pra lavar pano de prata, essas coisas. Aqui dentro tá algumas frutas e algumas verduras, ó. Comprei 1 quilo de cenoura, um pouquinho de alho, né, normal, assim, de cabeça. Aí aqui tem 1 quilo de laranja, 1 quilo de banana da terra, 1 quilo de batata. E aqui são as frutas. Eu comprei muita banana porque o Renan e eu, a gente come muita banana prata no dia a dia. Mas pra fazer algumas coisas tem que ser a nanica. Uma vitamina, uma panqueca de banana com aveia e canela, um bolo de banana caramelizada, essas coisas. Eu não gosto de usar a prata, eu gosto de usar a nanica, entendeu? Aí eu comprei 1 quilo de cada e também comprei 1 quilo de maçã. Comprei aqui, ó, 200 gramas de bacon. Esse bacon parece que tá bem bonito. 2 calabresas da grossa, bastante queijo mussarela. Foi assim, gente,
Eu pedi 300 gramas. E aí o Renan chegou do trabalho com mais 300. Ele não sabia que eu tinha comprado. E queijo nunca é demais, né, gente? Eu amo queijinho. E também compramos um pente de ovos, ó, desse vermelho. Porque tava na promoção. Geralmente a gente tá pagando R$22,50 aqui nos ovos, né? Aí no mercado a gente pagou R$17,00. A gente fica correndo atrás de promoção. Quando encontro uma, a gente não pode perder a oportunidade. Eu ia comprar dois pentes de ovos, mas eu fiquei com medo de estragar, sabe? Apesar de que, né, gente? Aqui em casa a gente tá usando 3, 4 ovos por dia. Renan come muito ovo por causa da academia. Então se eu comprasse dois pentes não ia estragar, né? Mas eu não quis correr o risco. O marido vai torrar o amendoim, né, gente? Ele gosta de torrar na panela. A gente fez na airfryer, só que a gente não gostou muito não. Né, amor? É. Na panela é bem mais gostoso, parece. Aí ele vai deixar aqui, gente, vai mexendo. Quando começar a cheirar, porque tá bom. Finalizei aqui a limpeza da minha sala, gente, o chão tá limpinho, coloquei aqui o tapetinho, né? Ai, gente, esse tapete aqui tão lindo, né? Mas olha só, acho que vou ter que me desfazer dele. Ele tá soltando um monte de negocinho embaixo e aí no piso aqui não tá ficando legal, tá ficando um pouco perigoso, mas vamos ver o que eu vou fazer aí. Aqui no meu sofá preciso dar uma limpada nele, mas não hoje, cumpri o que eu me propus a fazer, que era limpar todo o chão da minha casa. Passei um paninho aqui também na minha mesa, porque tava sujinha, né? Com um pouquinho de poeira, um pouquinho de café, mas só isso também. Preciso limpar as cadeiras, mas não vai ser hoje. Encerro mais um vídeo aqui no canal. Um prazer, viu? Abrir a porta da minha casa pra você entrar, pra você poder acompanhar aqui a minha rotina de dona de casa, que cansa, mas amo o que faz, gente, porque
Eita, servicinho cansativo, mas servicinho que eu gosto de fazer, sabe? Eu sinto prazer em arrumar minha casa. Que assim, cansa, mas vale a pena, sabe? É, vale a pena todo o esforço, porque depois fica uma bênção. Gente, não tem coisa melhor que se acordar de manhã e sua casa tá limpinha. É bom demais da conta. Usar um banheiro cheiroso, começar a fazer um almoço com a pia limpa, andar descalço no chão com a casa limpa. São os pequenos prazeres, né? Que no dia a dia faz toda a diferença. E eu espero muito que sua casa seja um pedacinho do céu, né? Que o Jesus habite aí. Porque quando tem a presença de Deus, gente, não tem como uma casa não ter tranquilidade, uma casa não ter paz. Há dias que fica um pouco turbulento, né? Mas é só a gente pedir pra Deus agir que dá tudo certo. E espero muito que você tenha gostado de acompanhar esse vídeo, viu? Que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau.